meus amores, tudo bem? Eu espero que sim. Na nossa videoaula de hoje, nós vamos fazer essa linda sainha aqui de crochê, tá? É a terceira sainha do canal, nós temos aí mais duas para essa para fazer, tá? Essa daqui, ó, ela tem uns detalhezinhos como se fosse folhinhas, olha. Ela é cheia de detalhezinho, gente, cheia de detalhezinho aqui em cima, tá bom? É, o vídeo tá um pouquinho longo, porque eu explico bem direitinho como fazer a carreira. Termina a carreira, volta a repetir de novo o que a gente fez, o passo a passo, pra gente não se perder e finalizar uma obra, olha, que está muito bem feita, gente. Pra ficar bem bonitinho, tá bom? É, se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, tá? Ative aí o sininho, deixa o seu like, compartilha nas suas redes sociais. Já tem bastante gente fazendo isso e eu agradeço de coração você que já é inscrito, que está aqui comigo acompanhando. E a nossa videoaula vai ser nessa cor aqui, um laranja forte, tá? Que combinou bastante, olha. Com essa fitinha aqui, ó. É a mesma fitinha da verde, combinou com as florzinhas e com a cor da pele dela, tá bom? Olha como ficou bonitinho na cor laranja, gente. Cheio de detalhezinhos, tá? Então é isso, gente. Vamos lá para a nossa videoaula. Para a nossa videoaula, nós vamos utilizar a agulha 1.75. O cortadorzinho. E a linha de seda grossa, tá? Esse daqui é um laranjado bem forte. A maioria dos meus trabalhos eu faço só com essa linha, porque eu acho mais prático e gosto muito de trabalhar com ela. E eu faço na de algodão também, se a cliente pedir na linha de algodão. Se não, é a linha de seda grossa, tá? Nós vamos começar fazendo aqui, deixa eu tirar minha sainha aqui pro ladinho. 15 correntinhas. Vamos fazer 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze correntinhas. Dou uma laçada na agulha, conto uma, duas, três, quatro. Na quinta correntinha, eu faço um ponto alto. Nós vamos fazer aqui um ponto alto para cada correntinha, vamos ficar com 12 pontos altos. Tenho aqui, ó, no total de 12 pontos altos, contando com essas três correntinhas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12 pontos altos. Vamos para a segunda carreira, onde a gente sobe três correntinhas, vira. No próximo ponto alto, a gente faz um ponto alto. Tenho aqui dois pontos altos, contando com as três correntinhas, faço uma correntinha. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. E no próximo ponto alto, faço um ponto alto. Tenho aqui dois bloquinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha. Nós vamos ter no total seis bloquinhos de dois pontos altos separado por uma correntinha, tá? Um ponto alto sobre cada ponto alto. E assim, ó, ficou a segunda carreira, tá? Ponto alto sobre ponto alto, tá? A cada dois pontos altos, uma correntinha. Ficamos com seis bloquinhos de dois pontos altos. A nossa terceira carreira, nós vamos ter leque. Como? Subo três correntinhas.
E no mesmo ponto alto das três correntinhas, eu faço mais um ponto alto. Duas correntinhas. No ponto alto da frente, eu faço dois pontos altos. Fiz aqui o meu primeiro leque. Ó, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Dou a laçada na agulha, venho pro próximo ponto alto, faço dois pontos altos. Duas correntinhas. E no próximo ponto alto, dois pontos altos. Fiz aqui o meu segundo leque, olha. A cada dois pontos altos, nós temos um leque, ó. Dois pontos altos no primeiro ponto, duas correntinhas, dois pontos altos no segundo. Passo para o próximo, dois pontos altos no primeiro ponto, duas correntinhas, dois pontos altos no segundo. Essa é a sequência da nossa terceira carreirinha aqui. Cheguei aqui no final, fiz dois pontos altos, duas correntinhas, e aqui na minha terceira correntinha, eu faço dois pontos altos. E ficou assim, ó, nossa carreirinha, tá? Com seis leques de dois pontos altos. E duas correntinhas, tá? Vamos para a nossa quarta carreira. Na quarta carreira, a gente sobe uma, duas, três correntinhas. Viro, laçada na agulha, venho para dentro do meu leque, onde eu tenho duas correntinhas, e vou fazer leque sobre leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Faço uma correntinha de espaço, venho para o meu próximo leque e faço leque sobre leque. Duas correntinhas no próximo. Dois pontos altos. Uma correntinha de espaço, próximo leque, leque sobre leque. Cheguei no meu último leque, faço leque sobre leque, venho aqui na minha terceira correntinha e faço um ponto alto.
E fica assim a nossa quarta carreira. A nossa quinta carreira, a gente vai subir aqui três correntinhas, vira, leque sobre leque. Deixa eu fazer aqui de novo. Duas correntinhas, leque sobre leque. Olha, fiz aqui meu leque sobre leque. Aqui eu faço duas correntinhas. Vem aqui onde eu tenho uma correntinha e faço um ponto baixo. Duas correntinhas, leque sobre leque. Olha, leque sobre leque, duas correntinhas, ponto baixo onde eu tenho uma correntinha, duas correntinhas, leque sobre leque. Essa é a sequência, tá? Da nossa quinta carreirinha aqui. Duas correntinhas, ponto baixo onde tem uma correntinha, duas correntinhas, leque sobre leque. Pausa aí o seu vídeo, finaliza essa carreira, que já a gente volta. Cheguei, ó, aqui no meu último leque. Fiz dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. E faço um ponto alto, ó, aqui na minha terceira correntinha, tá? Do meu último ponto aqui, onde a gente fez três correntinhas para subir, faço um ponto alto. E fica assim a nossa quinta carreirinha, olha. Leque sobre leque, duas correntinhas, um ponto baixo onde a gente tem uma correntinha na carreira anterior. Agora, nós vamos para nossa sexta correntinha. Eu subo aqui três correntinhas, viro, faço duas correntinhas de espaço, tá? Totalizamos aqui cinco correntinhas. Venho aqui dentro do meu leque e aqui eu vou fazer apenas dois pontos altos. Nós estamos na carreira de número 6, faço 3 correntinhas para subir, 2 de espaço, e dentro do meu primeiro leque, faço apenas 2 pontos altos. Eu vou fazer aqui agora 5 correntinhas, 3, 4, 5 correntinhas. Venho no meu próximo leque e faço leque sobre leque. Dois pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Ó, 5 correntinhas, venho para o meu próximo leque e faço leque sobre leque. Essa é a sequência da nossa carreira de número 6, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Fiz as 5 correntinhas, cheguei aqui no final, ó. No meu último leque, eu faço apenas 2 pontos altos. 2 correntinhas de espaço. E na minha terceira correntinha aqui, ó, no meu último ponto alto, eu faço 1 ponto alto. E assim fica a nossa carreira número 6. Ó, agora nós temos apenas 4 leques, tá?
Vamos iniciar agora a carreira de número 7. A gente sobe uma, duas, três correntinhas, vira. Aqui onde a gente fez duas correntinhas de espaço, no comecinho da carreira, a gente faz dois pontos altos. Fiz os meus dois pontos altos, eu vou fazer agora três correntinhas, uma, duas, três correntinhas. Venho aqui, ó, na terceira correntinha daquelas cinco que a gente fez, na terceira eu entro e faço um ponto baixo. Faço três correntinhas e leque sobre leque. Essa é a carreira de número 7, tá? Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Três correntinhas. Venho na terceira correntinha daquelas cinco e faço um ponto baixo. Três correntinhas, leque sobre leque. Essa é a sequência dessa carreira, tá? Pausa aí o seu vídeo, finaliza ela. Leque sobre leque, três correntinhas, um ponto baixo na terceira das cinco, ó. Leque sobre leque, três correntinhas, um ponto baixo na terceira correntinha daquelas cinco. Três correntinhas e leque sobre leque, tá? E eu volto para finalizar ela com vocês. Estou chegando aqui já no finalzinho, ó. Leque sobre leque, três correntinhas, um ponto baixo na quinta correntinha, três correntinhas, leque sobre leque. Cheguei aqui no meu último leque, faço três correntinhas, um ponto baixo na terceira correntinha daquelas cinco, três correntinhas. E dois pontos altos aqui, onde a gente tem duas correntinhas de espaço. E um ponto alto na terceira correntinha. E finalizo aqui a nossa carreira de número 7. A carreira de número 8, a gente vai subir aqui. Três correntinhas, vira, fiz três correntinhas para subir, vira, faço aqui mais três correntinhas de espaço, fiquei com seis correntinhas, tá? Carreira de número 8. Aqui, onde eu tenho três correntinhas, eu entro e faço um ponto baixo. Vou fazer mais três correntinhas. No próximo espacinho de três correntinhas, eu entro e faço um ponto baixo. Faço mais três correntinhas e faço leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Essa é a sequência da nossa carreira de número 8. Tá? Fiz leque sobre leque, uma, duas, três correntinhas. Aqui no próximo espacinho, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. No próximo espacinho, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, leque sobre leque. Ó, vai ficando assim, nossa sainha. Tá? Fiz leque sobre leque.
Cheguei aqui no meu último leque. Faço três correntinhas no próximo espacinho. Um ponto baixo. Três correntinhas no próximo espacinho. Um ponto baixo. Três correntinhas. E aqui, ó, no meu último ponto alto, que é formado por três correntinhas, eu faço um ponto alto. E finalizo aqui a minha oitava carreira, tá? E fica assim, ó. Vamos iniciar agora a nossa carreira de número 9. Eu subo aqui três correntinhas, uma, duas, três, que vai ser o meu primeiro ponto alto, viro, laçada na agulha e venho aqui, ó, na minha argolinha do meio, tá? Aqui eu tenho três correntinhas e o leque. Na minha argolinha do meio, faço aqui cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. Cinco pontos altos. Aqui eu faço duas correntinhas. Vem aqui, ó, nas minhas três correntinhas antes do leque e faço um ponto baixo. Duas correntinhas e leque sobre leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ó, fiz o meu leque, faço duas correntinhas. No meu próximo espacinho aqui de três correntinhas, eu faço um ponto baixo. Duas correntinhas, na minha argolinha aqui de três correntinhas, eu faço cinco pontos altos. Essa é a sequência da nossa carreira de número 9. Fiz meus 5 pontos altos, duas correntinhas. No meu próximo espacinho de 3 correntinhas antes do leque, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, leque sobre leque. Tá? Vamos seguir, tá, essa sequência e finalizar a nossa carreira, ó. Leque sobre leque, duas correntinhas, um ponto baixo, no espacinho três correntinhas, duas correntinhas, na argolinha do meio, cinco pontos altos. Duas correntinhas, ponto baixo no intervalinho de três correntinhas antes do leque, duas correntinhas, leque sobre leque. Aqui a gente vai ter duas correntinhas, um ponto baixo no espacinho de três correntinhas, duas correntinhas, cinco pontos altos aqui na argolinha do meio. Pausa aí o seu vídeo, finaliza aqui essa carreira, tá? Eu já volto para finalizar ela junto com vocês. Três, quatro, cinco. Cheguei aqui ao final da minha carreira de número 9. Fiz aqui, ó, minha sequência, leque sobre leque, duas correntinhas, ponto baixo no espaço entre três correntinhas, duas correntinhas, cinco pontos altos, duas correntinhas, um ponto baixo no espacinho de três correntinhas, duas correntinhas, leque sobre leque. Cheguei aqui ao final, onde eu fiz cinco pontos altos na minha argolinha de três correntinhas. Aqui eu dou a laçada na agulha e venho já para minha terceira correntinha aqui, ó, uma, duas, três, na terceira correntinha. Faço um ponto alto. Finalizamos a carreira de número 9. Vai ficando assim. Agora, vamos fazer a carreira de número 10, tá? Subo aqui uma, duas, três correntinhas. Laçada na agulha e venho aqui, ó, no meu próximo ponto alto, um ponto alto. Nós vamos ter aqui no total de 7 pontos altos. No próximo, o terceiro ponto alto. No próximo, o quarto ponto alto. No próximo, o quinto ponto alto. E no próximo, a gente vai fazer um aumento. Vamos ter dois pontos altos aqui no último ponto alto.
Olha, totalizamos aqui 7, contando com as três correntinhas que a gente fez para subir. Aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vim aqui, ó, no meio do meu leque e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui, ó, no meu primeiro ponto alto daqueles cinco. E aqui eu faço dois pontos altos no mesmo lugar. No meio, tá? A gente vai ter aumento no primeiro ponto e no último ponto. Fiz dois no primeiro ponto, um no próximo, fiquei com três. No próximo, quatro. No próximo, cinco. E no último pontinho dos cinco, aqui nós vamos ter um aumento. Vamos ficar com 7 pontos altos aqui. Olha o que a gente fez. Aqui a gente ficou com 7, fez um aumento aqui no último ponto, 5 correntinhas, ponto baixo no meio do leque, 5 correntinhas, um aumento no primeiro ponto dos 5 e um aumento no último, ficamos com 7 pontos altos. Aqui eu faço 1, 2, 3, 4, opa, 4, 5 correntinhas, venho no meio do meu leque e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. No meu primeiro ponto alto, eu faço um aumento. No próximo ponto alto, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no meu último ponto alto, faço outro aumento. Olha, vai ficando assim a nossa carreira, tá? Cinco correntinhas, ponto baixo no meio do leque, um aumento no primeiro ponto, um aumento no último ponto dos cinco pontos altos. Vai ficando assim, pausei o seu vídeo, finaliza a carreira, falta só a metade, e já a gente volta para encerrar essa carreira de número 10. Cheguei aqui, ó, já no finalzinho da minha carreira de número 10, no primeiro ponto alto aqui, ó, dos últimos cinco que a gente tem, eu faço um aumento, somente no primeiro, igual a gente fez lá no começo. Vamos ficar aqui com 7 pontos altos. 3, 4, 5, 6, e aqui na minha terceira correntinha, ó, eu faço um ponto alto. Ficamos aqui com 7 pontos altos. 5 correntinhas, ponto baixo no meio do leque. 5 correntinhas, 7 pontos altos. Finalizamos a carreira de número 10. A carreira de número 11, subo 3 correntinhas. Nesse primeiro motivo aqui, a gente não vai ter aumento. Vamos ficar novamente com 7 pontos altos. Vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Sete pontos altos. Vamos fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Ponto baixo sobre ponto baixo. Quatro correntinhas. No primeiro ponto, a gente faz um aumento. E no último ponto também. Vamos ficar aqui com 9 pontos altos aqui no meio. Deixa eu desmanchar esse nozinho aqui. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. 9 pontos altos. Vai ficando assim. Quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Ponto baixo sobre ponto baixo.
quatro correntinhas, aumento no primeiro e aumento no último ponto. Vamos ficar aqui com 9 pontos altos. Pausa aí o seu vídeo, finaliza a carreira, tá? Quatro correntinhas, ponto baixo sobre ponto baixo, quatro correntinhas e 9 pontos altos. Um aumento no primeiro ponto, um aumento no último ponto e eu volto pra gente finalizar juntos aqui. Cheguei aqui ao final da minha carreira de número 11, ó. Faço ponto alto sobre ponto alto, porque nesse último espacinho, último motivo aqui, a gente não tem aumento. Totalizamos aqui 7 pontos altos. Nós vamos fazer a carreira de número 12, subindo 3 correntinhas, vira ponto alto sobre ponto alto. Aqui no primeiro também a gente não vai ter aumento. Ó, 7 pontos altos. A gente tinha feito 4 correntinhas, agora a gente faz 3 correntinhas. Ponto baixo sobre ponto baixo. 3 correntinhas e a gente vai começar a fechar a nossa folhinha. Aqui no primeiro ponto eu faço um aumento. Nós vamos fazer aqui 5 pontos altos, tá? No primeiro eu faço 2. Ó, fiz um aumento no primeiro ponto. No próximo, o terceiro. No próximo, o quarto. E no próximo, o quinto ponto alto. Fiquei com 5 pontos altos aqui. Faço uma correntinha, pulo um ponto de base. E no próximo, eu faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no último ponto, eu faço um aumento. Fiquei com 5 pontos altos. Olha. 3 correntinhas, um ponto baixo, 3 correntinhas. Um aumento no primeiro ponto, faço 5 pontos altos. Uma correntinha, pulo um de base, 5 correntinhas com um aumento no último ponto. 5 pontos altos com aumento no último ponto. Tá? 3 correntinhas, ponto baixo sobre ponto baixo, 3 correntinhas e já cheguei aqui no meu próximo motivo. Faço um aumento no primeiro e faço aqui 5 pontos altos. 3, 4, 5. Uma correntinha e volta a fazer aqui 5 pontos altos. Pulo um ponto de base, né? Quando faz uma correntinha. E volta a fazer aqui 5 pontos altos. Essa é a sequência aqui, tá bom? Pausa aí o seu vídeo, finaliza a carreira e eu volto lá no finalzinho pra gente finalizar juntos. Olha, vai fazendo uma folhinha aqui no meio, ó. Chegando aqui já ao final da minha carreira de número 12, onde a gente não tem aumento aqui no finalzinho, vamos ter aqui 7 pontos altos. E já iniciamos aqui a carreira de número 13, faço 3 correntinhas. No próximo ponto alto, faço um ponto alto, aqui a gente vai ter um aumento, a gente vai ficar com 8 pontos altos, tá? 3, 4, 5, 6, e aqui no último, no meu sétimo ponto alto, eu vou ter 2 pontos altos, ficando assim com 8 pontos altos aqui no comecinho e no final da nossa sainha. Faço 2 correntinhas, ponto baixo sobre ponto baixo, 2 correntinhas. Aqui no primeiro ponto, faço um aumento,
Vamos ficar aqui com 6 pontos altos. Na carreira anterior a gente fez 5, aqui a gente vai fazer 6. Um aumento no primeiro ponto e um ponto alto para cada ponto alto. 3, 4, 5 e 6. Uma correntinha. Venho para o próximo ponto alto, um ponto alto para cada ponto alto, com um aumento no último ponto. Essa é a sequência da nossa carreira, tá? Duas correntinhas, ponto baixo ou ponto baixo, duas correntinhas, um aumento no primeiro ponto, um ponto alto para cada ponto alto, ficamos aqui com 6 pontos altos. Uma correntinha, 6 pontos altos com aumento no último ponto. Duas correntinhas, ponto baixo sobre ponto baixo. Duas correntinhas, um aumento no primeiro ponto, um aumento no último, ficando com 6 pontos altos de cada lado, uma correntinha no meio. Igual a gente fez aqui, tá? Vamos finalizar aqui a nossa carreira. Pausa aí o seu vídeo. É só esse aqui que a gente tem que fazer, duas correntinhas, ponto baixo sobre ponto baixo, duas correntinhas, um aumento no primeiro ponto alto, um aumento no último, 6 pontos para cada lado, uma correntinha no meio, tá? Pausa o seu vídeo, finaliza a carreira, que já a gente volta. Cheguei aqui ao final da minha carreira de número 13, fiz aqui o meu aumento, né, onde a gente vai ter 8 pontos altos. E faça aqui um ponto alto para cada ponto alto. Finalizamos aqui a carreira de número 13. Olha como está ficando a nossa sainha.